Lora, um dia atrás, Betanores, Timóteo e Guzmão, hoje, informação atualidade. Polícia Nacional Timor-Leste continua a sensibilizar a medida de prevenção Covid-19 para a população sira. Autoridade de Segurança continua a sensibilizar a informação quando a medida de prevenção Covid-19 para a população sira renega a usa máscara no nosso confinamento obrigatório. Sensibilização, ne né? Halau e radalam protocolo academia polícia Kumoro oin, wanhira em malori e carreta no motor, liu e rafatin nabá. Polícia halau autostop, no antes husu documentos no objetivo sai russe uma hirak né. Não explica moço conaba usa máscara wanhira sai uma, né? mos explica konaba confinamento obrigatório.